Antes da bariátrica eu era um leão. Agora eu sou um leãozinho de zoológico que só faz barulho. Será que isso aí acontece mesmo depois da bariátrica? Será que a gente diminui a libido, o desejo sexual, perde potência? Me acompanha aqui nesse vídeo. E aí, tudo em paz? Como é que você tá? Dr. Fábio Faleiro, cirurgião bariátrico robótico em mais um vídeo. E assim. Na lista de coisas que eu escuto no consultório sobre objeções e medos com relação à cirurgia bariátrica, a questão da libido é uma das mais frequentes. É um receio que acontece tanto em homens quanto em mulheres, né? E é plausível, porque você já deve ter ouvido uma história de alguém que fez a cirurgia bariátrica e perdeu a libido, diminuiu o desejo sexual depois da cirurgia. Eu quero contar para você nesse vídeo, primeiro, se isso realmente é verdade. Segundo, se isso for verdade, como melhorar? E terceiro, mas não menos importante, como é que você volta a ser um leão que ruge alto na selva ao invés de ser o um leãozinho de zoológico preso na jaula? É normal que a libido se altere depois da cirurgia bariátrica, mas primeiro vamos entender um pouquinho de fisiologia humana: os hormônios que levam ao desejo sexual. Eles são produzidos pelas nossas gônadas, no caso do homem nos testículos, no caso da mulher nos ovários. E existe um hormônio especial que é responsável em grande parte pela disposição, pela força muscular e também pelo desejo, que é a testosterona. A testosterona, ela é produzida tanto para homens quanto para mulheres. Então, não é porque você é mulher que você não tem testosterona, você também tem produção endógena de testosterona. E é justamente esse hormônio, a testosterona, que é responsável pelo nosso desejo sexual. E quando a gente vai avaliar a produção de testosterona, tanto em homens quanto em mulheres, ela é diminuída quando existe muito tecido gorduroso. O que que eu quero dizer para você de por... em português bem claro? Quanto mais acima do peso o homem e a mulher está, menos testosterona ele produz. E se ele produz ou ela produz menos testosterona, menos desejo sexual essa pessoa vai ter. Portanto, a obesidade é um grande fator redutor da libido. Ah, Fábio, mas eu conheço a vizinha que fez bariátrica e perdeu a libido. Eu vou chegar lá. Calma, espera até o final do vídeo. Aproveita, toca aqui no gostei, compartilha com as coleguinhas. Agora, quando a gente emagrece, invariavelmente existe uma melhora nesse ambiente hormonal com melhora da produção de testosterona, além no caso da mulher da produção de outros hormônios responsáveis pelo ciclo menstrual feminino, pelas características sexuais secundárias femininas, que é o estrogênio. Se a gente tem uma melhora do ambiente hormonal depois que a gente emagrece, ou seja, quanto menos gordura eu tenho, melhor esse ambiente hormonal. O mais lógico a se imaginar é que se eu faço a cirurgia bariátrica e emagreço, tenho menos gordura. A minha libido tem que aumentar. Fisiologicamente falando, é isso que acontece. Mas eu sei que você ainda está preocupado aí com a vizinha que perdeu a libido depois da bariátrica. Porque será? Aí que vem o x da questão. Não é que ela perdeu a libido depois da bariátrica. A gente tem que dividir esse processo em fases. No primeiro ano pós cirurgia é a fase catabólica, é a fase de consumo de energia, é a fase que o nosso organismo está consumindo a gordura. E se você não está treinando musculação, está consumindo também massa muscular para que a gente consiga ter um resultado de emagrecimento eficaz ao longo desse primeiro ano. E nessa fase catabólica, tudo que entra de energia pela nossa alimentação é invariavelmente consumido nesse processo. É por isso que existe, principalmente no terceiro ao sexto mês, um grau de fraqueza maior, de indisposição maior, de falta de energia. E aí, a última coisa que seu organismo vai querer é sexo. A última coisa que ele quer nessa fase é ainda ter mais esforço com alguma outra coisa. Ele quer só deitar e se recompor. É muito comum nesses primeiros seis meses, primeiro um ano. O paciente o homem, especialmente a mulher que tem outras questões envolvidas na libido, tem uma sensação de que a libido diminuiu muito. E essa sensação ela é drástica, porque a mudança hormonal da cirurgia bariátrica nesses primeiros seis meses ela é drástica também. É por isso que você escuta a vizinha falar que perdeu a libido depois da bariátrica. Agora, com o passar do tempo, esse mecanismo, essa fase catabólica, desculpa, ela vai Passando e aí você começa mais uma vez a aumentar a sua quantidade de massa muscular e a ter um pouco mais de energia e disposição, e aí a libido ela fisiologicamente reaparece. Mas libido, desejo sexual, não é só determinado pelas suas características orgânicas, e existem características psicológicas psicossomáticas envolvidas nesse processo, tanto para o homem. Quanto para mulher, mas especialmente para mulher. Você já deve ter ouvido aquele ditado que o homem é um micro-ondas e a mulher é um fogão a lenha. O menino homem rapidinho tá quente, mas rapidinho ele esfria. Já a mulher demora a esquentar, mas também demora a esfriar, como um forno a lenha. Essas questões na mulher elas são muito mais sensíveis. Aí eu te pergunto, como é que está seu relacionamento? Como é que são as suas crenças com relação a sexo, a vida dois? Será que você tem algum tipo de bloqueio? Será que o seu marido, o seu cônjuge, a sua esposa, enfim, seu companheiro, companheira, te tratam da maneira com que você gostaria realmente? Será que vocês estão cultivando uma relação a dois realmente é, que, que favorece uma boa convivência para que depois Especialmente para as mulheres, né? O desejo sexual ele, ele se aflore ali, então não é simplesmente uma causa orgânica que pode levar a uma baixa da sua libido. Você tem que avaliar todos esses outros fatores. Mas o que eu quero te dizer, invariavelmente, para você ter certeza absoluta, é que emagreci fisiologicamente. O desejo sexual vai melhorar. E para fechar esse conteúdo, eu te falei que essa última dica era uma dica muito valiosa. Talvez você já saiba disso, mas eu aprendi na escola que a repetição é a mãe do aprendizado. Pense em sexo, porque a nossa vida ela é tão corrida. A gente tem trabalho, tem filhos, tem família, tem discussões, tem problemas financeiros, tem problemas na empresa, tem problemas no trabalho, tem problema, tem problema. A gente deixa a vida nos envolver, a gente esquece de pensar na gente mesmo e se esquece de pensar como a gente gostaria de ser tratado pela outra pessoa para que a gente trate ela dessa forma. Isso acontece comigo, acontece com você, acontece com qualquer pessoa que tá viva. Então, pense como é que você gostaria de ser tratado no seu dia a dia e trate o seu cônjuge dessa mesma maneira, para que vocês tenham reacesa essa chama de novo da libido, do desejo sexual. E aí eu vou te falar um negócio. Se você tá magrinho, tá magrinha, fez cirurgia bariátrica, tá comendo bem, tu vai ser um leão lá na cama, meu filho. Tu vai perguntar para esposa e aí você prefere antes ou depois da bariátrica? Você pode ter certeza que ela vai falar que é depois. Não é isso, Cíntia? Ela não quis responder. Porque eu tô. Ô, Cíntia! Cíntia, fale aqui no vídeo para todo mundo tiver estiver no YouTube. Seu marido é melhor ou pior depois da bariátrica? Vocês não ouviram, mas ela falou melhor, tá bom? Um grande abraço. Tchau!